na hora. Uhum. Na hora de tentar vir aqui. Já tô pra fazer essa música já. É isso, arranjar só um trabalho diferente aí, bora. Droga! Que droga, véi! Tá parental, não, tá, não. Nem pode ter paletado, porque aquela porta ali nem rápida é. Paletada é o paletado. Tudo a menos paletada. Hã? Não foi. Não foi 100% CFC, foi pelo menos menos. Sim. Porque isso que tá em vez de arrumar da paletada. É uma apelaçãozinha. É complicado. 99%, velho. Tô dizendo, menos um, hein. Vou tentar.